Eles, tipo, quer marretar, quer agredir na internet, quer, sabe, avacalhar o nosso trabalho, em vez de apoiar. Paz, entendeu? Eu amei ela ontem lá na comunidade, lá. Aí, ó, proibidona. Mas eu olhei, isso, eu também falei, ela é foda. Depois do meu vídeo da MC Pipoquinha, muita gente veio na DM do meu Instagram e pediu pra mim comentar sobre a Anitta e a Valesca Popozuda. E até aí eu não tava entendendo nada, eu não sabia o que tinha rolado ainda. O que acontece é que se alguém é pego fazendo chupisco em outra pessoa, por algum motivo, isso se torna um marco de algo fantástico. Eu não sei se eu tô ficando muito tempo dentro do meu covil, mas da última vez que eu saí pra ver a luz do sol, qualquer inferninho de esquina seria considerado a oitava maravilha do mundo, seguindo essa lógica. Não que eu ache errado o que a Anitta fez, muito pelo contrário. Se ela quiser, sei lá, pegar o Abner Trovão, o problema é dela. Só me incomoda as pessoas tratarem isso como se fosse algo extremamente foda, quase como se ela merecesse um Nobel da Paz. Aquela tiazinha que pega dois ônibus e um metrô pra ir trabalhar, aquela sim é braba e merece mais reconhecimento. Talvez essa glamorização de pessoas barrações idiotas seja o mal de um pessoal aí. E de novo, a Anitta fazer o que ela fez é irrelevante, eu não ligo e não me importo. Mas as pessoas tratarem isso como se tivesse encontrado água em Marte é uma bosta. Imaginem se fizesse um tapete vermelho pra cada pessoa que tem um vídeo no X-Vídeo fazendo a mesma coisa. A conta simplesmente não fecha, claramente a questão é quem faz e não o que é feito. E querendo ou não, por algum raio de motivo, isso funciona de uma maneira extremamente positiva pra ela. Bom, tudo começou quando vazaram, entre muitas aspas, a Anitta fazendo um chupisco na favela durante a gravação do novo clipe dela. Pouco tempo depois, isso dividiu opiniões. Uns tratam ela como uma diva, e outros como um monstro. E até esse ponto tudo tava meio raso e nebuloso, até que outras pessoas famosas comentaram sobre isso, como por exemplo, a Valesca Popozuda. E eu não sei se é padrão, mas sempre que algum famoso abre a boca pra falar algo um pouco mais sério, pelo menos a maioria deles, sempre sai um caminhão de bosta disso tudo. E pensando de maneira fria, faz sentido que isso aconteça. Essa galera não é famosa por trazer questionamento na sociedade, mesmo que eles não tenham essa obrigação de fazer isso. Aliás, ninguém tem. Só que eles agem exatamente como se tivessem. Entendendo o que ela faz, entendeu? Eu amei ela ontem lá na comunidade, lá. Aí, ó, proibidona. Mas eu olhei, isso, eu também falei, ela é foda. Se a Anitta é foda por fazer isso, a MC Pipoquinha deveria ter uma religião só pra ela, não é possível. E talvez alguns e outros estejam pensando, mas Amicés, você precisa entender que é preciso muita coragem fazer isso publicamente, sendo uma artista e ainda postar na internet. Olha, como eu disse, eu definitivamente não ligo pras coisas que a Anitta faz. O meu desconforto é a glamorização de coisas assim. Eu fui ver os comentários desse corte e as próprias pessoas se tocaram disso. E Gão e Mítico, vocês são uns caras incríveis, mas agora decepcionaram. Achar isso incrível é frustrante. Parabéns, Brasil. Só faz a nossa mente achar que esses absurdos é normal, mas na verdade é uma ilusão. A que nível a música brasileira chegou? Você vê que o Brasil tá perdido quando eles estão achando isso incrível. Eu lembro, primeiro viralizou um vídeo da Anitta um tempo atrás, que acho que é um diretor gringo no Piscinão de Ramos, e ele querendo colocar uma fotografia lá, que ela falou, não tem isso aqui. Você já veio aqui? Aqui não tem isso. Aqui é assim mesmo, do jeito que tá. É assim que eu quero. E aí, agora eu vi ela, tipo, no beco, fazendo aquela cena que ela fez, tá viralizando. Ela falou, pô, a música é isso aí. Gente, mas é isso, a gente fala o que acontece. O rapper canta o que acontece. Vem cá, alguém, as pessoas no julgam. Nicki Minaj, bota bunda pro alto. Né? Todo mundo vai lá, Rihanna. Enfim, várias lá de fora, várias pop, artistas pop lá de fora. Eu tenho uma interpretação. Dança sensual, tudo uma interpretação. E o inglês, se você for parar pra traduzir a música, tipo, e a galera aplaude, sabe, isso que eu acho, aplaude o povo lá de fora. Aplaude os nossos, porra. E a gente? Ah, tá bom, peraí, deixa eu ver se eu entendi. Se os artistas cantam o que vivem, e nesse caso eles cantam putaria, significa que eles vivem putaria. Seria ofensivo da minha parte eu dizer que tudo isso se resume a nada além de pornô pra cego? E ela realmente colocou a Anitta na mesma prateleira da Nicki Minaj, e ainda fez um comparativo com a Rihanna, dizendo que os artistas de lá de fora fazem o mesmo? Tanto esforço pra você ser um Ctrl-C e Ctrl-V de algo que vem de fora. O que também é hipócrita. O pessoal enche a boca pra falar de
música brasileira. E ainda manda justificativa porque os artistas de fora fazem algo semelhante? Não tem problema algum de você se inspirar em artistas de outros países. Mas é essa galera que se ofende quando você diz que talvez pra eles falte um pouco de originalidade. E o que eles têm de especial não é nada além de algo que já foi criado por outra pessoa lá fora. Eles, tipo, querem amarretar, querem agredir na internet, quer, sabe, avacalhar o nosso trabalho em vez de apoiar. Valesca, definitivamente não. Ninguém tem obrigação de apoiar algo. Não é que a gente quer avacalhar, as pessoas não precisam fazer isso. Vocês mesmos fazem isso sozinhos. Eu não gosto das músicas da Anitta, e até aí ok. Mas vocês colocam ela num pedestal como se fosse uma obrigação tratar um boquete como um milagre sacrossanto. Jesus multiplicou o pão e os peixes. A Anitta multiplicou as pirocas. Sou um pouco injusto, sim. Olha que nem no Deus cristão eu acredito. Por favor, não confunda uma crítica com um ataque. Tem um abismo gigantesco entre essas duas coisas. Não sei se você tá sabendo, tem uma MC de São Paulo, MC Pipoquinha, ela é muito foda. Eu amo, eu falei. Ela agora bota pra fuder, mano. Nossa. Ela tá botando pra fuder. Me vejo muito nela quando eu comecei na gaiola, sabe? Sério? Eu tava olhando os vídeos dela falar, das músicas que ela tá cantando. Ok, apesar de não ficar muito claro, eles estão pegando a Pipoquinha como um exemplo pra fazer um comparativo entre a Anitta e ela. Só que a proposta dessas artistas são coisas completamente diferentes. A Pipoquinha se propõe a ser daquele jeito mesmo, a mais pura essência da putaria. E a Anitta se propõe a algo voltado pro pop e empoderamento. Eles estão comparando carne de porco com carne de frango. Ambos são carnes, mas com texturas e gostos diferentes. Comparar a MC Pipoquinha com a Anitta é muito injusto. São duas cantoras opostas uma da outra. Nossa, tipo assim... E eu vi ela emocionada, acho que deu um carrinho pro pai dela. O cachê dela subiu pra 40 conto. Eu vou te falar que me vi muito nela. Que eu vi toda a repercussão que teve com ela. E eu fui defender ela e tudo. E na internet... Porque eu acho que é isso, a mulher tem que apoiar a outra, sabe? Sempre. E eu fui olhar os vídeos, né, dela, tudo, viralizando ela no palco. E eu me vi muito ali no começo, sabe? Passou um filme na minha cabeça. Bom, aí eles estão falando da Pipoquinha. Se você quiser saber o que eu acho dela, tem um vídeo no meu canal só pra isso. Gente, tipo assim, eu fiquei olhando e falei, caraca, cara, demais, me vi ali. É isso. Empoderada, fala, tá ali pra lutar. E olha quantas fãs ela tem de meninas que estão ali junto com ela, sabe? E cada vez mais espalhando o show dela, que a galera fica, né? Olha e vê que é um espetáculo, vê que é uma apresentação. Sim, e é o que acontece, o que a gente canta é o que acontece. O rap é o que acontece na quebrada, na comunidade. A gente coloca em forma de música. Enfim, eu não vou repetir o que eu disse. Eles cantam a realidade, e ok, nada demais. Seja o cara do rap ou o cara do funk. Mas tratar isso como se fosse um marco pra humanidade, aí estão forçando muita barra. Né? Todo mundo do não transa. Do mesmo jeito que colocam em todo forma mundo, a de... A gente faz o nosso proibidão. Todo mundo não transa? Todo mundo faz sexo pra cacete? Aí então todo mundo que julga, ninguém transa, ninguém mama, ninguém faz nada. Não. Ninguém dá cu, ninguém não, faz não, ninguém não. Dá... Não, ninguém não. Dá cu. Ninguém dá cu é muito bom, ninguém dá não, cu. Ninguém dá... Exatamente, então não dá. Então assim, porra, é que a gente canta, que é a realidade, é que vem julgar a gente. Não, Valesca, você tá fugindo de novo. A questão não é se as pessoas transam ou não, ou se elas fazem a mesma coisa que a Anitta tá fazendo. E sim, se um boquete merece todo esse reconhecimento. Se você não estiver prestando atenção no que a Valesca tá falando, você é levado nessa ideia, sem nem perceber que ela misturou uma coisa na outra. A gente tá cantando a realidade da vida, gente, o que acontece, entendeu? As pessoas, os rappers cantam muito o que acontece nas comunidades, com as pessoas que estão, as crianças, os menores, enfim, isso aqui, das quebradas que um dia pode alcançar para acreditar e isso, porque eles já passaram um dia. E a gente também é assim. Sim. A gente cresceu ali na comunidade, a gente passou por isso e a gente incentiva, assim, a pessoa a correr atrás, porque se eu cheguei, ela também pode chegar em forma de música. Sim. Esse discurso dela é extremamente perigoso quando envolve uma criança. Eu não entrei nesse tópico porque é uma questão muito delicada. A música inspira, isso é fato. Se eu coloco o rap do Maito Guy enquanto eu tô na academia, eu quase abro os 8 portões. A criança pode se inspirar sim, ela pode mudar de vida cantando porque ela viu algum rapper ou MC fazendo o mesmo. E ela pode ter êxito nisso. Mas e se a mesma criança foi influenciada por conta do que a Anitta fez? Como que ficaria esse tipo de influência? Eu não argumentei nada sobre isso porque não é minha vibe.
vibe falar de influência externa. Mas como a Valesca deu margem pra isso, aí a gente pode um pouco adiante, seguindo a lógica imposta por ela mesma. E isso vale pra mesma criança que ouve algo relacionado ao tráfico e acaba sendo inspirada por isso. Novamente, seguindo essa lógica que foi imposta pela Vanessa. Nenhum deles vai admitir que essa tal influência positiva tem o mesmo peso da influência negativa. E ainda acham ruim quando resumem esse mundo no pior que o Brasil tem a oferecer. Enfim, era isso e se inscreve. Tamo chegando no 100k.